voltando. Não vamos falar hoje nessa parte sobre a parte do hardware, né? Como que o hardware trabalha no computador? Como que é a parte de sistema computacional, né? Ele é dividido em três partes, onde nós temos os básicos chamados unidades funcionais, que é o processador, unidade central de processamento, memória principal e dispositivo de entrada e saída. Então aqui é ele fala que o processador também chamado de CPU, aí que tá aquela coisa que a gente fala: ah, o que, que é CPU? Ah, CPU é o gabinete, é aquela parte onde vai as peças do computador. Não, CPU é onde ocorre todo o poder de processamento do computador, é onde tudo é processado. Então, CPU ou UCP, né? CPU ele é americano, que é Central Process Unit, ou CP, Unidade Central de Processamento, onde ele é gerenciado todo o sistema computacional, onde ocorrem as operações da unidade funcional. Tá? E a principal função dele, como eu falei, ele faz algumas operações básicas, como somar, subtrair, comparar e movimentar dados. Então, nós temos isso aqui, basicamente. A unidade lógica aritmética, onde ocorre toda a parte da, da, de lógica, como o próprio nome diz, né? Responsável pelas operações lógicas, testes de comparações e a parte aritmética da soma e subtração. Unidade de controle. Ele que vai gerenciar as atividades do computador, como leitura, gravação, interrupção na memória, busca de dados na memória e assim por diante. E os registradores. Os registradores é onde vai ficar uma memória. Temporária, onde vai ficar armazenada algumas informações para que o processador possa acessá-las quando necessários. Memória principal, que ela pode ser comparada a memória RAM. Uma memória volátil, memória não volátil. Memória volátil, memória RAM. Onde você, quando se retira a energia, o conteúdo dessa memória ela, é, ele é perdido. Né? E a memória não volátil, quando você perde a fonte de energia, o conteúdo dessa memória ainda está intacta, ele não perde o conteúdo da memória. Vamos lá. Então, nos registradores, nós possuímos três tipos de... que merecem destaque: que é o contador de instrução ou counter pointer. CI, né? contador de instruções. O program counter (PC) ele contém o endereço da próxima instrução que o processador deve buscar. Então o processador está fazendo uma leitura, né? Caso o processador tenha que fazer uma outra ação, nesse contador vai estar tá especificando o que, que ele vai ter que fazer, para onde ele vai ter que ir posteriormente. E toda vez que o processador busca uma nova instrução, esse registrador ele é atualizado com o endereço de memória de instrução seguinte a ser executada, tá? Então tá lá o processador está realizando uma função, aí ele olha nesse PC ou CI, a próxima instrução que ele vai ter que fazer, então ele vai executar essa próxima instrução. Enquanto ele está executando a próxima instrução, já nesse contador já tem uma outra instrução que ele vai ter que fazer, então ele indica qual que é a próxima ação que ele vai ter que realizar. Apontador da pilha, ou AP, ou Stack Pointer, SP. Ele contém o endereço do topo da pilha da memória, que é uma estrutura de dados onde o sistema mantém informações sobre programas que estão sendo executados e que tiveram que ser interrompidos. Então, ele vai apontar a informação da, do programa, né? que estava sendo executado, por algum momento ele teve que ser interrompido. Posteriormente, vai ter que continuar novamente a execução. Então, esse apontador, ou AP, ou SP, indica o programa que estava uh, sendo executado. Beleza? E o registrador de status, ou Program Status Word, PSW, ele é responsável por armazenar as informações sobre execuções de instruções. Como ocorrência de overflow. O que, que é esse overflow? Esse overflow, quando há algum estouro de memória, algum, algum erro de, de, de informação que ocorreu. Tá? Então, a maioria dessas instruções, quando executadas, altera o registrador de status conforme o resultado. A memória principal. É onde ela é armazenada todas as instruções. Ela é composta por unidades de acesso chamadas células. Cada célula é composta por número de bits. E o bit é a unidade básica da memória. Ele pode assumir o valor único, ou 1, um, ou 2, o valor lógico. 1 um, quando ele está, tem alguma informação, e zero, quando não há nenhuma informação. Beleza? Uh, o acesso ao conteúdo de uma célula é realizado através de uma especificação de números de endereço, tá? Um, um número de endereço, por exemplo. Uh, toda célula ela tem um endereço, tá? E o endereço é uma forma de referência única que podemos fazer a uma célula de memória. Quando o programa deseja ler ou escrever em uma célula, a primeira deve, deve especificar qual endereço ele deseja acessar para depois realizar essa operação? Então, nós temos aqui a nossa memória. Nós temos o endereço 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, até 2 elevado a 16 menos 1. Vamos ver quanto está 2 elevado a 16. Vamos pegar uma calculadora científica. Então, 2 elevado a 16. 65.536 posições. Mas por que menos 1? Vai dar 65.536 posições ainda. Mas peraí, como? Por quê? Vamos pegar, por exemplo. Bloco de notas: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ele fala que é 2 elevado a uma certa posição menos 1. Um. Então vamos supor que deu 10. Tá? Então aí o que acontece? Menos 1. Um. Então o 10 cai é fora. Quantas posições eu tenho? 10 posições. 10 posições. Porque o zero conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 posições. Então, o zero ele conta como sendo uma posição. Por isso que é 2 elevado a 16 1. Um. Beleza? E aí como é que ele vai fazer para utilizar essa memória? Para utilizar essa memória, ele tem um Uh, um registrador chamado MBR e outro chamado MAR. Então, o que acontece? Operação de leitura. O processador armazena no MAR. O que, que é o MAR? O MAR é uma memória, é um registro de endereço de memória, tá? O MAR é um registro de endereço de memória. O MBR é um buffer de registro de memória. Então, o MAR ele vai armazenar o registro da memória o endereço dessa memória que ele vai acessar e o MBR, ele vai armazenar a informação que ele vai ler ou ele vai gravar. Vamos lá. Então, no mar, ele vai armazenar o endereço da célula a ser lida. O CPU ou processador gera um sinal de controle falando o seguinte: Olha, eu quero ler a informação ah, que está em tal endereço. Maravilha. O conteúdo da célula identificado pelo endereço que estava no mar é transferido para o MBR, então ele vai ler o conteúdo e o conteúdo que estava no MBR é transferido para o processador, entenderam? Voltando, o processador ele quer ler uma informação, mas onde está essa informação? O endereço da informação está no mar, tá? O endereço da informação está no mar, maravilha. O Mar fala, você vai ler a informação que está contida na memória 3. Então, o processador gera um sinal falando que ele quer ler a informação que está contida no endereço 3. O conteúdo do endereço 3 é transferido para o MBR. E o MBR transfere o conteúdo. Do endereço 3 para o processador realizar o trabalho com a informação. Então, essa é a maneira dele ler a informação. Gravação. Mesma coisa. O processador armazena no mar onde ele vai gravar a informação. Vai gravar a informação no conteúdo 4. Aí o processador armazena no MBR o conteúdo que ele vai gravar. O processador fala o seguinte: ó, manda um sinal falando que ele quer gravar uma informação do endereço que estava no mar. O endereço que está no mar é a memória 4. Posição 4. Aí o conteúdo do MBR é transferido para a posição 4. No endereço que estava armazenado no mar. Então é isso que ele faz a leitura, a, a gravação. Então o MAR na verdade, o MBR na verdade, ele só leva e traz a informação para ser lida ou para ser gravada. O MBR, o MAR ele armazena o um endereço que vai ser a posição da memória que vai ser lida ou que vai ser gravada. O MAR é a posição, o MBR é o conteúdo, certo? E outro tipo, como eu falei para vocês a memória principal pode ser classificada em função da sua volatilidade, né? que é a capacidade de manter ou não o conteúdo na memória após a retirada da energia. Como que é isso? Memória do tipo RAM, memória de acesso randômico. Elas são voláteis. Então, tudo que está na memória RAM, quando você desliga o computador, ele perde. Um exemplo, se eu abro o Windows Explorer... A primeira vez, ele demora um pouco para abrir. Maravilha! Aí eu fecho. Quando eu abro o Windows Explorer novamente, ele abre muito mais rápido. Por quê? Esse programa ele está mantido na memória RAM. Quando eu desligo, tudo que estava na memória RAM é apagado. Aí, quando eu ligo o Windows novamente e entro no Windows Explorer, ele demora um pouco para carregar. Por quê? o conteúdo do Windows Explorer, ele é colocado na memória RAM. Por isso o HD, não o processador, vai no HD, pega o conteúdo do Windows Explorer e joga na memória RAM. Por isso que demora um pouco. Posteriormente, caso você acessar novamente, ele já busca o conteúdo nessa memória RAM. Por isso que é muito mais rápido. Por isso que a gente fala, quanto maior a quantidade de memória RAM, mais rápido até o computador. Então, se você tem vários navegadores abertos, eles estão todos contidos na memória RAM. Fala, Ana, alguma dúvida? É, professor, é, como o senhor havia dito, né, quanto mais memória RAM, mais rápido será o computador. Isso aqui vale também para um celular? Também, Ana, também, tá? Porque a memória RAM do celular ela é baixinha, né? E também a gente tem que levar em consideração o que são dois conjuntos, na verdade. Memória RAM e processador. Então, isso também trabalha em conjunto. Parte do celular. Na verdade, são três que eu falo: né? memória RAM, processador e armazenamento. Porque se você tiver um armazenamento pequeno. E ele estiver cheio, a máquina fica lenta também. Então, você tem que sempre apagar uh, vídeos, uh, arquivos que estejam ocupando o espaço no HD. Entendeu? Entendi, obrigado, professor. De nada. E aí que eu falei para vocês a memória cache. A memória cache é uma memória volátil de alta capacidade, porém com uma pequena capacidade de armazenamento. <laughs> Por quê? A memória cache ela faz o seguinte: ela armazena uma pequena parte do conteúdo da memória principal. Toda vez que o processador faz uma referência de um certo dado da memória, é verificada primeiramente se encontra-se na memória cache. Caso o processador encontre o dado, ele é chamado de cache hit, ele fez um hit, ele fez um acerto. Então não há necessidade de ter esse acesso na memória principal, diminuindo assim o tempo de acesso. Se a informação não estiver presente na memória cache, o acesso à memória principal é obrigatório. Então é um cache miss, miss é perdido, tá? Então, é um, um, um acerto que foi perdido, a gente fala. Uma procura perdida. Neste caso, o processador, a partir do dado referenciado, transfere um bloco de dados da memória principal para cache. Apesar de existir um mecanismo, um tempo adicional para a transferência entre as diferentes memórias, este tempo é compensado pela me melhora do desempenho justificado pelo alto percentual de referência. A endereços que são resolvidos na cache. Isso ocorre devido ao princípio da localidade existente em código que são estruturados de forma modular. Então o que, é que vai acontecer? O computador ele possui dois níveis de cache. A L1, que é um cache mais alto, tá? com baixa capacidade de armazenamento. E com uma velocidade muito rápida de acesso. A L2 possui uma maior capacidade de armazenamento, porém, com uma velocidade inferior ao L1. Quando o processador necessita acessar uma certa informação na memória principal, é primeiramente é verificar se o seu dado ou se a informação está no L1. Caso não seja encontrado, obtém-se um excelente desempenho no acesso à informação. Oh, desculpa, caso a informação seja encontrada, o acesso a essa informação é muito rápido. Caso não seja encontrado, ele faz uma, uma, uma busca para L2. Um processador pode ser projetado com diversos é, níveis de cache, conforme a classificação do fabricante. Por exemplo, o processador da Motorola PC Power G4, ele possui... Dois níveis de cache Enquanto o Pentium Xeon ou Xeon Possui um cache nível 3 Então é isso aqui basicamente Opa, abri errado Aqui, é esse processador que eu tô falando Processador cartucho Mas É outra coisa que eu quero achar Aqui Deixa eu salvar essa imagem para ver se consigo ampliar ela Tá vendo? Aqui são duas memória cache. Tá? A memória cache, ela é um L2, ela fica próxima ao processador. Então, o acesso do processador às memórias é muito mais rápido. Tá? Antigamente, nós tínhamos o quê? Antigamente, a memória cache ela vinha direto na placa. Tá vendo? 5. O 5, memória cache L2. Olha que legal. De 256K. Então, a memória cache ela vinha diretamente na placa-mãe. A L1 ela vinha dentro do processador. Então, o que acontece? O processador acessa a L1. No conteúdo, não está na L1. Ele vai acessar a memória cache, não está no L2. Ele vai acessar a memória RAM. Não está na memória RAM, ele vai acessar no HD. Então essa é a sequência para deixar as informações. Beleza? Vamos voltar aqui. Então, memória secundária. Memória secundária é um meio permanente. Isto é, não volátil. Ele vai armazenar programas e informações, embora que a memória principal precisa estar sempre energizada para manter suas informações, a memória secundária não precisa de alimentação. Por quê? Porque a memória secundária, ela é o HD, por exemplo, é o pendrive, é um disco e assim por diante, tá? O acesso à memória secundária sempre vai ser mais lento se comparado à memória principal. O custo da memória secundária ela é bem menor do que a memória principal. Então, é essa aqui, ó. Quanto mais alto é o meu nível, vamos só falar assim, registrador, memória cache, memória principal, memória secundária. Quanto mais eu vou subindo, mais caro é para implementar o meu meu hardware. E parte de armazenamento, quanto mais Baixo é meu nível, maior é minha capacidade de armazenamento. Então, agora a gente pode limitar a, a quatro itens quando vocês forem comprar um computador ou notebook. Por quê? Quer ver que legal? Deixa eu ver se está aqui. Ó. Então, a ficha técnica do notebook. Quando vocês forem olhar, sempre olhem também, ó. Memória cache. 8 Mega. Sempre olhem isso. Então, é o que? É o processador. Hoje em dia, a quantidade de núcleo. É como se eu tivesse quatro processadores Intel Core 5. De velocidade 2,3 GHz. E eu tenho uma memória cache de 8 Mega. Essa memória cache, ela é já é dentro do processador. Beleza? Então sempre olhem isso aqui. Agora, para quem vai jogar assim por diante, tem que ver o quê? Tem que ver o quê? Placa de vídeo, ela é dedicada, ela é offboard e memória RAM a placa de vídeo. Por quê? Ele vai liberar o computador, a placa mãe da utilização da memória RAM dela. Então, para renderizar, para fazer toda a parte relacionada a vídeo, aqui ele usa a própria memória RAM da placa de vídeo. Beleza? Então, é processador, memória cache e HD e para quem gosta de jogar placa de vídeo, então o que acontece? Eu tenho um computador, ele tem 32 GB de RAM, ele tem um HD de 1 Tera, só que ele é muito lento para acessar. Então o que acontece? Hoje em dia já entra um outro tipo de armazenamento. SSD nada mais é do que um pendrive o pendrive ele não é um HD porque o HD ele usa isso aqui ó o HD ele é um prato é um disco que ele vai procurar o acesso já o SSD é como se fosse um pendrive é um chip, então o acesso é muito mais rápido do que no HD por isso que a gente aconselha sempre comprar um SSD, colocar o sistema operacional no SSD e os demais no HD. Só a inicialização da máquina já fica muito mais rápida. Deixa eu ver se eu acho um vídeo comparativo aqui, quer ver? Ó, esse aqui ele tá com SSD, ó, esse tá com HD e esse com SSD. Olha que legal a comparação. Modelo do notebook, mesma coisa, só que um está com SSD de 120GB e outro está com HD de 500GB, meio Tera. Aí o cara vai e vai ligar, quer ver? Ó? Ligou, mesmo tempo, a diferença da velocidade. O da direita já carregou. Pronto, carregou da direita. O da esquerda ainda não, ó. Olha só a diferença de velocidade. Foi o que eu falei. Quanto maior a capacidade do SSD, mais caro o SSD é. Olha só. Agora que carregou, vamos ver se o cara vai mostrar alguma coisa de tempo. Não, não mostrou. Ah, não, ainda não carregou não. Ó, carregou agora. Aí o cara vai abrir um aplicativo. O LibreOffice 5 carregou a diferença do HD. Olha a comparação, o Chrome, por exemplo. O Chrome já carregou. O outro ainda não. E aí eu vou colocar para vocês só para ter uma. Cadê Mercado Livre? Quer ver? SSD. Ó, oh, 690 de um 319, 240 gb 300 reais, 240. Quer ver? Deixa eu ver. Tem outro tipo de SSD que dá pra usar em notebook. E também os novos, né? O famoso M2. Que é esse aqui. 2 mil e pouco. 2TB. 209. 120 GB. Então, ó. 279, 256. Então, quanto maior a capacidade, como é mostrado aqui, né? Mais caro é. É o maior custo e maior velocidade, muito mais caro. Maior capacidade, menor velocidade, mais barato que a gente fala. Barramento. Para que tudo isso ocorra, a comunicação entre os periféricos, existe o famoso barramento, ou bus. Tá? Ele é um meio de comunicação. É por onde as informações vão trafegar no computador. Nós existem três tipos de barramento. Tá? Ah, através dessas linhas vai, tra vai trafegar a informação. Então são três tipos de barramento. Barramento processador-memória. Barramento de entrada e saída. E barramento backplane. Barramento processador-memória edição de curta extensão e alta velocidade. Então esse aqui, ó, barramento processador memória é o barramento que a memória e o processador utilizam para se comunicar entre si. Barramento de entrada e saída são barramentos interligados para que o processador tenha acesso a usar o os dispositivos de entrada e saída. E tem. Uh, qual que é o terceiro barramento? E o barramento backplane. O barramento backplane é isso aqui, ó. Opa! Backplane. Por esse barramento, ele põe um único caminho, um único adaptador. E eu posso ligar... N outros barramentos de entrada e saída ou de armazenamento. Direto. É chamado de barramento de backplane. O que, é que ele fala? Algum sistema de alto desempenho de, utiliza uma arquitetura com um terceiro barramento, conhecido como backplane. Nesta organização, o barramento de entrada e saída não se conecta diretamente ao barramento processador memória. Tendo o backplane, a função de integrar os dois barramentos. A principal vantagem é reduzir o número de adaptadores existentes no barramento processador memória. Desta forma, otimizar o seu desempenho. Nós temos também uma técnica chamada pipeline. A vantagem dele é que ele vai permitir o processador executar múltiplas instruções paralelamente ao estágio que ele está em diferentes posições. Ou seja, o processador, através de suas várias unidades funcionais, pipeline, funciona de forma a permitir que, enquanto uma instrução se encontra na fase de execução, uma outra instrução pode estar na fase de busca simultaneamente. Então, esse aqui. Ó. P1 é uma fase, unidade de instrução. Ele vai buscar. P2 ele está analisando a instrução. P3 ele está buscando o dado. E P4 ele está buscando é, a execução dessa instrução. Então eu tenho uma instrução aqui, tá vendo? P1. P1 ele tá na instrução 1, instrução 2, instrução 3, instrução 4. A instrução 1 ela se encontra -se em P2. Ao mesmo tempo que uma outra instrução pode estar em P3 e assim por diante. Então é como se fosse um como se diz, uma, uma linha de montagem. Como o processador ele possui vários núcleos hoje em dia, ele pode fazer isso. Entendeu? Essa que é a ideia. A arquitetura RISC em CISC que são arquiteturas de processadores. A arquitetura RISC, que a gente fala, é o seguinte: cadê? São ah, instruções de computadores reduzidas. Se caracterizam por possuir poucas instruções de máquinas. Em geral, bastante simples, que são executadas diretamente pelo hardware. Na sua maioria, essas instruções não acessam a memória principal, trabalhando diretamente com os registradores. Ou seja, ele já trabalha diretamente com o registrador. L1, L2 e assim por diante. Tá? Por isso que é muito mais rápido. E vai facilitar a implementação do pipeline. Já a SISC. Possui uma instrução complexa que são interpretada por microprogramas. O número de registradores é pequeno. E qualquer instrução pode se referenciar à memória principal. Então ele trabalha muito mais com a memória principal do que a memória... A... Como é que fala aqui? Quer dizer, ela não trabalha com registrador, ela trabalha mais com memória principal. Memória principal é o quê? Memória RAM, a é, memória volátil, memória não volátil, o HD, SSD, ROM e assim por diante. Então, o RISC ele implementa a parte do pipeline, trabalha com os registradores. E o CISC é mais memória principal. Então, o hardware ele não interpreta. Entendeu? Há mais microprogramas que interpretam as instruções. Então, aqui nós temos uma tabela, que depois vocês podem dar uma pausa no vídeo, para dar uma olhada quais são as características da arquitetura RISC e da arquitetura CISC. Uma comparação. Lembrando que o RISC... Um programa em linguagem de máquina executado diretamente pelo hardware. Que isso não vai acontecer no CISC. Entendeu? Então, o CISC já é microprogramação. O que acontece? São programas que trabalham com CISC. O RISC já é diretamente pelo hardware. Lembrando que. A... Microprogramas definem linguagem de máquina de um computador CISC, se você pegar um programa feito para rodar diretamente pelo computador, pelo processador CISC, tá? ou seja, tem um programa que ele foi feito para rodar no processador AMD, o que que vai acontecer? Esse processador esse mesmo programa, se você colocar num processador da Intel, ele vai ter problema. Vai rodar? Vai. Só que o desempenho não vai ser o mesmo. Entendeu? Então isso que vai ser a diferença. Se você pega um programa feito para rodar especificamente com processadores da Intel e rodar na AMD, vai ter a mesma coisa. É igual o pessoal falar esse esse jogo foi feito para rodar uh, vai ter um desempenho melhor se você rodar com placas da Nvidia roda na placa da AMD roda só que vai ter um desempenho não interessante não muito interessante certo dúvidas perguntas galera Até aí foi bem facinho, né? Aí eu vou ver se eu já edito esse vídeo agora e posto no YouTube para vocês, beleza? Então vou parar por aqui. Deixei já um trabalho para vocês fazerem lá no Moodle. É o trabalho para colocar conceitos. Né, e diferenças do sistema de arquivo FAT, FAT16, FAT32 e NTFS, mantendo o mesmo sistema de trabalho: capa, conteúdo, identificação das pessoas, referência bibliográfica e formatação. ser entregue no dia da prova. Já liberei, já está lá no Moodle para vocês darem uma olhada. Só que a entrega é somente no dia da prova.